lugar ao lado da noiva foi reservado a quem a conduziu durante toda a sua vida, quem ensinou os seus primeiros passos e em todos os outros passos nunca deixou cair. Hoje, ao lado de um grande homem, eu me torno esposa. No futuro, eu serei mãe. Mas eu jamais deixarei de ser sua filha. Mãe, esse lugar ao seu lado sempre foi seu. Se me der a honra de me conduzir até o altar, eu estarei te esperando. Pela intercessão da Sagrada Família, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Pode beijar sua esposa. Write my name.